Olá, gente, bom dia. Mais uma dica aqui para vocês da Mitsubishi Grandis, né? Como vocês estão vendo, eu tenho várias outras dicas aí no canal. Hoje eu vou ensinar vocês como, quando você estiver com a pastilha de freio gasta, que é um carro que nem sempre você encontra a pastilha de freio onde você quer. Quando ela começa a fazer um barulho no calçamento, em alguns outros lugares, você vai ver que é uma folga que tem. Mostra aqui para ver, ó. Ela cria essa folga aqui, ó. Tá vendo? Mostra aqui mais pertinho aqui pra vocês verem aqui por cima aqui, ó. Ó a folga que fica, tá vendo, ó? Então essa pastilha de freio, ela já tá em 50% do uso dela. Eu vou ensinar vocês como vocês tirar essa folga até a outra pastilha de freio que vocês vão fazer o pedido chegar, certo? Eu vou agora dar uma dica e vocês vão ver que vai ficar sem folga nenhuma. E quando a pastilha de freio chegar, vocês vão botar outra e assim vai. Pelo menos você não vai ficar andando com essa chocalheira aqui, ó, no seu carro. Fica parecendo um carro velho andando, viu? Então vamos lá. Vou tirar aqui primeiro, ó. Só tem tem dois parafusos, um em cima. Eu pego. Ó, tem um parafuso em cima e um embaixo. Vocês vão tirar o de baixo só. É uma chave 14. Tá meio empenhado, que nem diz a gente aqui, né? Aí vai folgar aqui, ó. Com o braço de força vai. Pronto. Aqui eu folguei. Folgou um pouco, você já pode tirar com a mão, ó. Certo? Ó. Tirou aqui. Vocês não precisam nem mexer com as pastilhas de freio, porque já dá pra ver o desgaste dela. Aqui vem uma borrachinha. Ela ficou aqui dentro. Aí aqui agora vocês pegam, ó, e levanta aqui, certo? Dá pra ver aqui a pastilha de freio, ó. Se quiser tirar, só puxar aqui, ela desce, né? Tem uma travinha aqui. Aqui você pode fazer isso, ó. Aproveita, dá uma lubrificadinha nos pistões. Ó, esse aqui mesmo tá seco, ó. Passa uma lixa 120 ou uma lixa 1500, sei lá, né? Deixa lisinho, né? Isso aqui sai, ó. Depois bota. Cuidado que ele tem um lado para colocar, ó. Inclusive essa tava colocada até errada. O lado mais largo é para pinça de freio, ó. Ela já encaixa certinho, ó. Essa aqui eu já detectei logo isso, que tava errado. Tanto o lado de lá que eu já fiz, como esse, ó. Aí esse lado mais fino, ele já vem e encaixa certinho aqui, ó. Ó, já fica certinho, ó. Ele não deixa entrar poeira. Se você colocar esse lado pra cá, ele vai continuar entrando poeira, ó. Tá vendo aí? Fica folgado, ó. Aí ele começa a entrar poeira. Talvez tenha sido por isso que esse pistão secou, ó. Então ele tava colocado do lado errado. E desse lado não entra, ó. Ele fica bem justinho, certo? Então, aqui dentro tem uma borracha. Olha, essa já tá quase até saindo aqui, ó. Dá pra tirar aqui, ó. Só que a borracha se estragou já, ó. É uma borracha estragada, certo? Eu vou ensinar vocês como fazer uma borracha para colocar aqui e botar num lugar, ó. E esse pino, ele tá duro, ó. Sim. A gente vai dar uma lixadinha nele e botar graxa, né? Pra ele ficar livre. Esse outro aqui, que é esse daqui, né, que vem aqui. Primeiro eu tiro as duas borrachinhas. Não esqueça de botar o lado certo dela, como eu expliquei aí, né? O lado mais apertado fica pro lado do parafuso, certo? E aqui eu vou dar uma limpada com uma chavinha, uma estopa, depois botar uma nova graxa, né? E na ponta dela, na ponta dos pistãozinhos aqui, eu vou fazer uma pequena borrachinha dessa, certo? Assim, ó, pode ser mais ou menos aí meio centímetro, que é mais ou menos o que consumiu na pastilha de freio. Por isso que ele deu essa folga. Aí eu vou e coloco aqui dentro essa borrachinha com meio centímetro, ó, né? Pode ser uma borrachinha de qualquer coisa aí, sendo que seja borracha, né? Porque aguenta a temperatura, porque isso aqui esquenta, né? Botou a borrachinha aqui dentro, você vai empurrar esse pistão, vai ficar em cima dela. Quando esse pistão aqui ficar em cima dela, vai dar justamente o limite de folga que está nessa pastilha de freio. Então, por esse motivo, vai acabar a folga, né? Quando a outra pastilha de freio chegar,
você vai pegar alguma coisinha que tem um bico meio voltado assim, tipo um arame, botar dentro e puxar essa borrachinha de volta, arranca elas, certo? Sendo que a daqui, que foi essa que se estragou, eu vou fazer outra, né? E vende esse kit também dessa borrachinha, pode ser vendido. E você vai colocar, só tem borrachinha nesse e nesse de cima que não tem borracha. Ele é um pistão livre, né? E quando você botar outra pastilha de freio, você vai tirar de dentro que vai estar aqui, quando você botar a nova. Isso aqui é só para poder você não andar com o carro em barulho até a sua pastilha de freio chegar, ou você dá um tempo de acabar essa, tá em 50%. Eu já rodei o que? 40 mil, então ainda dá para me rodar ainda mais uns 10, 12 mil, né? Então assim vai, certo? Então qualquer dúvida aí, pode fazer a pergunta de vocês aí. Não esqueça de deixar um likezinho aí pra gente ir crescendo mais o canal. Sobre a Mitsubishi Grandis 2007, né? Assim vai pra de 2003 até... ou 2004 até 2008, né? É a mesma coisa. E serve para vários outros carros também da Mitsubishi, como a Airtrack e vários outros carros também, certo? É isso aí, gente. A borracha que eu tô usando é uma borracha de uma bota velha, né? Mas uma borracha nova ainda. Não sei por que cortaram essa bota. É uma borracha bem precisa, ó. Eu faço sempre assim, ó. Pego um pedacinho aqui. Vou pegar dessa daqui que tá mais fina, né? Eu calculo mais ou menos o meio centímetro que tá faltando lá, né? Da pastilha de freio, ó. Corto. Faço um pedacinho só pra fazer um rolinho pequeno, ó. Um rolinho bem pequeno mesmo, ó. Pra caber lá dentro, ó. Pronto. Aí o pistão quando vem, ele vai pegar nessa buchinha aqui. Só que essa é uma buchinha que se for preciso o pistão ir mais, ele vai. Se for preciso ir menos, também ela tá impulsando para fora, né? Para poder tirar justamente a folga que tem, né? E aqui, ó, eu vou e boto lá dentro daquele pistãozinho, né? O copinho do pistão. Quando o pistão vê, ele encosta aqui, certo? Acha todo na medida, certo? Aí aqui agora eu pego, passo uma colinha da barata mesmo, viu? Ó. Boto uma colinha aqui. Deixa eu tampar aqui pra bicha não pegar nos dedos. Você vai botar aqui e colar, ó. Dá um tempinho, né? Ó. Pronto, colou aqui. Ela ficou com um ressaltozinho aqui, ó. Por esse ressalto você pega uma lixazinha e passa aqui. Nivelou aqui, isso aqui é para não ganhar uma folga lá dentro, que isso aqui ele trabalha dentro do buraquinho lá dentro assim do pistão, aí ele ganha folga. Essa borrachinha ela tira a folga também, e a outra vai ficar aqui, ó, certo? Aquela buchinha que eu ensinei antes. E pode botar, ó. Geralmente eu uso essa graxa azul, ó. Passo aqui, certo? Aqui, ó. Depois eu vou aqui na boquinha do pistão e boto um pouco para encher, para lá dentro ela trabalhar melhor, certo? No outro de baixo a mesma coisa, ó. Pronto, encheu um pouco lá. A borrachinha como ficou, ó, bem acabadinha, ó. Dá uma lubrificada, graxeada nele aqui. Ó. Vou botar aqui agora para ver se ele tá travando, ó. Já não tá travando mais, ó. Já tá livre, ó. Esse barulho é a graxa saindo, porque entra com ar, né? Ele é um pistão. Ó, ficou livre.
Esse aqui até tinha uma graxa velha dentro ainda. Certo? Tá livre. Mais graxa. Quanto mais você conseguir botar graxa, melhor. Lembrando, gente, que isso aqui não é um conserto. Isso é um paliativo até sua pastilha de freio chegar, para você não andar com um barulho insuportável no carro. Parece que o carro tá todo desmontando. Quando você vai ver, é isso aqui. Certo? Isso aqui não é um conserto. O conserto correto é você comprar a pastilha de freio nova e colocar, né? Se a pastilha de freio também estiver abaixo de 50%, eu não aconselho você fazer isso, porque a segurança do seu carro vai estar em risco, né? Aí. Certo? Agora já está lubrificado. Eu estou lubrificando com esse, mas sendo que é esse pistão, o outro aqui que vai entrar aqui, certo? Então é isso aí. Agora vamos botar a borrachinha. Deixa eu botar o parafuso aqui. A borrachinha lá que eu te falei para vocês aí, ó. Ó. Eu faço um bolinho assim e coloco. Quando ela entrar aqui dentro do pistão, que ela abrir, ela vai continuar presa, certo? Deixa eu pegar uma outra aqui. A de baixo é sempre mais fina um pouco, porque ela tem uma outra bucha e eu corto na faca mesmo, viu? A gente se vira com o que tem, né? Isso aqui eu tô na roça, né? E tô mostrando isso aqui pra você. Tô aqui na casa do meu pai. Como sempre, eu gosto de gravar mais, né? Final de semana, que é quando eu tenho tempo, né? Que minha profissão também não é essa. Apesar de eu também trabalhar com isso, mas não é só essa. Isso aqui, por ser mais pequeno, é mais trabalhoso para colocar. É sempre bom botar e ficar o rolinho certo. Pronto. Coloquei aqui. Eu venho aqui. Ó. Pronto, gente. Tá pronto aqui, ó. Não tem mais folga nenhuma. O disco tá rodando certinho, ó. Certo? Mas acabou a folga. Não bate mais nada, ó. Perfeito. Tudo já apertadinho. Esse não apertou, né? Só o de baixo. Ficou top. Vamos ajudar papai. Pisa. Pisa. Quer vir não, é? Pisa, rapaz. Pisa. E agora, que não vem esse? E agora, aí? Vamos esse agora. Não vai. Pera aí. Oi. Esse veio. Vamos pro outro. Vem. Ajuda. Aê. Aí. Tira. Pera aí. Vá, bota o pé. Bota. Vai, força. Aê. Baixou. De novo. Bora. Pronto. Bora. Pronto. Baixou. Bora. Sobe. Pronto. Agora já sai, né? Ah, tira. Pode desligar? Tira. Caiu. Pode desligar, papai? Não. Tá filmando o cabo trabalhando, não. Do outro lado. Sim. Calma, guarda. Bota ali debaixo. Pera aí, viu? Aê.
folgado. Não pode tirar tudo não, senão o pneu cai. Vamos botar um macaco agora. Vamos filmar o macaco. Pega o macaco. Pega o macaco aí. Pesado esse macaco. O macaco é pesado, pai? Sim. É, então eu levo, viu? Sim. Mas, pega a madeira lá, ué. Olha lá o pedaço de madeira para botar o macaco em cima. Pega o pedaço de madeira. Aí, bota aqui. Já tem um aqui também, né? Já tem um aqui, ó. Pronto. Você levanta o macaco agora? Aqui. É aqui, ó. Aqui, ó. Não, deixa aí. Só quando levantar agora, ó. Aqui, ó. Vem. Vamos. Aqui. Você pega aqui. Levante. Fica em pé. Aí, pega aí. Isso. E aí faz assim. Pegou na roupa. Pronto, tá bom. Você não pode não. Você ainda é pequeno, né? Sim. Obrigado, viu, pela ajuda. Pronto,